A estreia pelas eliminatórias ontem contra o Equador não passou de um empate 0 a 0. Um marcador injusto para os aplicados jogadores do Equador. Foi frustrante. Desde o início, houve uns 10, 15 minutos durante o primeiro tempo em que a seleção se impôs em campo. Até parecia o futebol brasileiro de antigamente. Ou será o de hoje e só o Parreira teme em não ver. Mas nesse curto espaço de tempo, a seleção mandou duas bolas na trave. As duas de Careca, que até ali parecia completamente perdido em campo. Pé direito bateu na trave, Bebeto bateu em cima do zagueiro. Se oferecendo para o jogo. Olha o cruzamento para Careca, meteu a cabeça na trave. Careca de novo. Vamos, Bebeto, o Brasil já meteu duas na trave. E foi só. A partir daí, o que se viu foi um time sem padrão de jogo, sem brilho, sem comando. Principalmente no segundo tempo, quando o Equador tomou conta do meio de campo e do jogo. A recuperação bobeou de novo. Olha o Equador chegando. A bola batida! A sorte da seleção ontem em Guayaquil, descontando todas as malandragens do tempo do Onça, só essa expressão para definir coisas tão antigas, como apagar as luzes do estádio duas vezes, atrasar o jogo, cortar a água do vestiário. Mas a sorte da seleção foi que o Equador, apesar do bom entrosamento e do toque de bola, que lembra o Brasil de antigamente, não sabe ter objetivo. Quando tenta, a seleção do Equador chega a ser grosseira. Márcio Santos empurra o Munhoz. O que existe por trás disso tudo é um jogo de vaidades muito grande. Um tal de não vou dar o braço a torcer. Inacreditável. Não dá para entender como o técnico Carlos Alberto Parreira, vendo que o time não tem a menor condição física, não recorre a jogadores que têm, em decorrência de jogarem juntos no mesmo clube, um bom conjunto. Seria mais simples, mais lógico, colocar em campo Palhinha. E principalmente, Cafu. Não é possível o técnico da seleção realmente achar que Dunga é um jogador mais completo e útil do que Cafu. Agora resta esperar pelo jogo da Bolívia, em La Paz, a quase 4 mil metros de altitude. E sonhar que o Brasil ainda pode dar a volta por cima. E o Parreira me deixa um leão daquele que é o Cafu, do lado de fora. E os jogadores da seleção já voltaram ao Brasil. Agora cedo no aeroporto de Curitiba.